Muito bem, galera. Vamos lá então. As apostas estão nesse momento encerradas para essa luta. Fechamos. Acabou-se. Temos aí 42% de apostas no Shapeado no Rolê contra 58% no Teletubbie. Guardiã despertada contra Rachachim em sucessão. Partiu. Muito bem, começamos aí o primeiro round. Temos ali o buff da Awakening já na mão do Teletubbie, ele já vai com shift F, shift direito. 10 segundos ali que ele não tá nem aí pra nada. Primeiros ataques ali não conectam. Rachachim vai nas costas. Já bate ali numa super armadura, esse pulinho nas costas do Rachachim contra a Guardiã, não sei se vai dar muito certo. Mais um shift F. Tentativa de grab da Guardiã ali, passou direto. A Xaxim vai evitando ali de boa os ataques da Guardiã. Não tá conseguindo contra-atacar muito, mas... o Xaxim vai depender bastante do grab para conseguir fazer alguma coisa. Mais uma vez nas costas, o Rachachim dá de cara ali com as super armaduras. Dessa vez o Shift F ali faz um estraguinho no HP dele. Tentativa de grab ali da Guardiã, mas tava longe demais, né, Guardiã? Aí tá abusando também, né? Shift F entrou, Shift Q. Temos ali o Shapeado já puxando o Vzinho dele. Vacilou agora no Shift F. Não tem conversinha. Lá no chão agora é a vez do Rachachim, conseguiu ali um flutuante. Já soltou o apóstolo no chão para já dar aquele estouro. A Guardiã já puxa o Vzinho dela também, tá tudo igual agora. Nenhum dos dois mais tem um escape. Chegamos ao minuto do combate. O HP desce para 50%. É verdade, agora que eu tô viajando, né? Esqueci que o cara tá de Rachachim em sucessão, nem grebe tempo. Vai grebar na cadeia. Mais um Shift F jogado, o Guardiã vai tentando se aproximar um pouco de novo. Shift Q mais uma vez ali. Temos um hit conectado, esse Shift Q ali ajuda a Guardiã bastante, debuff de velocidade. 25 segundos e um grab conectado, acho que é o fim do Rachachim. Mais um Shift F. Shift direito, qualquer sequência ali de skills daria a vitória agora para a Guardiã, sossegada. Um vacilo ali do Rachachim, acabou sendo grebado, não tinha mais o V nas mãos, HP baixíssimo, era só esperar a morte chegar, não tinha jeito. Muito bem, vamos para o segundo round, por enquanto 1-0 aí para o Teletubbie. Shift Q ali conecta, o Rachachim vai tomando aquele debuff de velocidade complicado. Tentativa de rigidez ali da Guardiã, não conectada. Mais um Shift F, dessa vez entrou. Parece que o Rachachim puxou, não puxou o V. Não puxou o V, tomou um shift direito nas costas, quase foi explodido. A Guardiã vai pra cima dele de novo ali, vai tentando colocar alguma pressão agora. O Rachachim vai só correndo pela vida dele, tentando sobreviver. O Shift F entra de novo, dessa vez o Rachachim. Parece que deu só a sorte ali da resistência. Rigidez. Olha o grab, não conseguiu conectar o grab. Demorou demais ali, não sei se foi resist ou se foi só
o tempo mesmo errado. O Rachachin tenta pular nas costas, mas dá de cara com o Shift Q. Mais uma vez com debuff de velocidade. Um caso complicado pro Shapeado. Pulou nas costas de novo. Sem sucesso. Mais um Shift F. Rachachin no chão. Rachachin já vai perdendo meio que as forças ali. Tá tomando mais Shift F. Tá tomando Shift F com mais facilidade agora. Mais um entrando ali. A Guardiã continua colocando pressão. O HP do garoto continua descendo. Mais um Shift F ali conectado. Shift Q agora. O Rachachin continua tomando dano. A Guardiã agora vacila. Confiou demais. Será que tudo isso foi estratégia do Shapeado? Aquela estratégia de deixar o oponente confiante até ele abrir uma brecha pro Rachachin pular nas costas. Agora temos ali tudo igual. Chegamos a 1 minuto do combate, o HP desce para 50%. Shift F, shift direito e o Rachachin foi amassado, não teve jeito. A vitória fica aí na mão do Teletubby. Teletubby faz a sua estreia no CDL, já vem com uma vitória humilde. Mais um Shift F ali conectado, né?